Vai ser mais uma manhã de homenagens e despedida. Aqui, no quartel do Corpo de Bombeiros, no bairro da Boa Vista, no Recife. Como você bem falou, o velório começou ontem às 5 horas da tarde. Durou toda a madrugada, muitos colegas de profissão, amigos, familiares vieram até o quartel para esse momento de despedida, agora pela manhã. A gente chegou aqui por volta das 6 horas da manhã. A movimentação era mais tranquila, porque o velório durou a madrugada inteira, então muitas pessoas vieram, já tinham ido embora, mas alguns familiares continuam aqui. Eu falei agora há pouco com o primo, que confirmou a programação para hoje de manhã, né? Que daqui a pouquinho está programado para as 7 horas da manhã um cerimonial, que seria como uma forma de culto. A gente não sabe ainda se vai ser ecumênico ou se vai ser realmente celebrada uma missa, porque o primo explicou que o Yasser, de 41 anos, o bombeiro, ele era espírita, esposa católica. Então ainda a gente não tem essa confirmação de como vai ser essa cerimônia, mas será feito um momento, né, religioso. Na manhã de hoje, está programado para as 7 horas da manhã, né? Falta pouco tempo, as pessoas estão chegando aos pouquinhos. Vocês estão vendo aí na imagem, gente, a gente está aqui um pouco mais distante, né? Para a família ficar mais reservada, para a gente não se aproximar tanto. A gente acompanhou a chegada de várias pessoas com esse colete laranja da Defesa Civil de Pernambuco. Porque o Yasser, Youssef, ele trabalhava já há 5 anos na Defesa Civil. Ele estava na corporação há 11 anos e há 5 anos atuava no setor administrativo da Defesa Civil de Pernambuco, no trabalho de prevenção a desastres naturais. Então ele acompanhava de perto todas as situações do Estado, trabalhava também no operacional em momentos de desastre, né, quando algo acontecia, naqueles casos de deslizamento de barreira, né, enfim, de enchentes. Então ele trabalhava já, atuava há 5 anos na Defesa Civil, então muitos colegas, muitas pessoas da Defesa Civil já estão chegando aqui agora pela manhã para participar desse cerimonial que está marcado para as 7 horas da manhã. Então, o movimento ainda é muito tranquilo por aqui, né? As pessoas estão chegando depois de uma madrugada toda de velório. Os familiares com quem eu conversei, também alguns amigos ficaram aqui a madrugada e também agora ao longo da manhã. Claro, todos muito tristes, né, com toda essa situação, tentando assimilar tudo o que aconteceu e dando amparo, principalmente à esposa e à filha de 7 anos do Yasser, que estavam em casa no momento em que houve essa invasão. Quem está em casa deve ter acompanhado a cobertura ao longo do dia de ontem. Yasser chegou a passar 24 horas internado na UTI, mas não resistiu. Um homem teria invadido o apartamento da família por volta das 4 horas da manhã do dia 25 de dezembro. Então foi na madrugada do dia de Natal. E a mulher teria encontrado então esse invasor. E a ser na tentativa de proteger a família, acabou sendo gravemente ferido, esfaqueado. E infelizmente não resistiu. A gente continua acompanhando essa manhã de despedida, de homenagem, nesse velório. À tarde está programada a cremação.